Opa! E aí, seus azedinhos? Tudo suave? Hoje vamos conhecer alguns joguinhos que vão nos tornar ricos. O primeiro joguinho se chama Adventure Capitalist. Nesse joguinho você é um empreendedor e busca ficar milionário e levar o seu negócio para a lua. Você tem que ficar investindo o seu dinheiro. No começo é apenas uma barraca de limão, mas com o tempo pode se tornar um grande império. Em minha opinião, esse jogo é uma bosta. Ridiculamente ruim. O segundo joguinho rumo ao dinheiro infinito se chama Make More. Ele é parecido com o jogo anterior, a única diferença é que ele é bom. Você é um empreendedor que começa com uma simples empresa, e tem que contratar funcionários e ir evoluindo, tem alguns desafios e metas, é muito massa. O terceiro e último joguinho se chama Não Seja Demitido. Ele é para você que quer ter um trabalho normal, não quer correr risco sendo empreendedor. Você tem que buscar trabalho, persistir e ir em busca de uma promoção. O jogo nem é tão ruim. Caso queira jogar alguns desses jogos, os links vão estar na descrição. Deixe seu like e compartilhe o vídeo com seus amiguinhos que querem ficar ricos. Agora eu vou indo, pau no cu de quem tá sorrindo. Que bom.